O que faz um vitorioso não é a força da vontade de vencer. O que faz um vitorioso é a força da vontade de se preparar para vencer. Porque o preparo é essa resiliência. Assim como a vitória não é um destino, vitória é uma viagem. A decisão, ela é atitude que aniquila qualquer covardia, até porque os indecisos viram estátua de sal. E a espera, nunca passiva, mas sempre submissa, porque o tempo de Deus, ele é a didática de Deus. Até a realização, que não é chegar lá um dia, é chegar ali todos os dias. Então, pronto para a vitória? Pronto para a viagem? Preparado para a luta? A minha Bíblia diz que em Cristo nós somos muito mais do que vencedores. Então se prepare.